tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vou fazer um videozinho rapidinho aqui para vocês, vou mostrar para vocês como eu faço minhas mudas de cebola, cebola de cabeça. Então, gente, eu vou fiz umas mudinhas, deixei aqui no meu bosque, que eu corto, eu deixo um dedinho da cebola quando eu vou usar, na parte da raiz, eu corto, e aí eu trago do meu, da minha casa e deixo aqui no meu bosque. E aí ela começa a enraizar, a brotar, fica linda. Aí hoje eu vou plantar e vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Olha que linda. Ela enraizada, com brotinhos já, ó. Aqui tem três. Aqui. Então, é isso aí. Hoje eu vou plantar. Olha aqui as outras. Olha as outras aqui, ó. Tem duas com raizinhas, ó. Aqui é a cebola que eu cortei. Então, gente, agora eu vou plantar aqui pra vocês verem, tá? Sim, esse terreno, essa parte do terreno aqui já está totalmente adubada, né? Que a gente há uns 2 meses, meu esposo mexeu, misturou essa terra, colocamos calcário, colocamos esterco, cinzas. Aí eu planto e já deixo o brotinho dela assim, ó. Então essa terra, isso aqui, ó, é tudo cama morta que se chama. Isso aqui a gente deixa que ela ajuda a trazer a umidade para a terra. Não fica assim tão seco, né? A terra. Deixa eu plantar mais aqui. Então, por isso que a gente não limpa. Não é limpinho o terreno, porque se limpa, fica muito seca a terra que eu estou plantando. Deixo os brotinhos, depois eu vou molhar bem. Deixa eu pegar essas. E mais. Quanto mais a gente deixar isso aqui na terra, mais umidade traz para a terra e ajuda bastante, por exemplo, quando fica alguns dias sem chover, né? Como eu não moro aqui, eu não posso regar todos os dias, eu preciso fazer uma irrigação automática aqui. Olha, gente, essa daqui tá bem parecendo mesmo a cebola. Ela brotou esses dias. Olha como ela está linda. Os brotinhos, a raiz. Então, eu vou plantar assim, ó. Quando ela vai ficando mais velha, ela já não parece que foi a cebola que eu cortei. Mas essa daqui dá para ter certeza que para vocês verem a maneira que eu faço. Ó. É mais ou menos um dedo que eu deixo na parte da raiz. E aí eu planto assim e já deixo o brotinho dela para fora, certo? Aqui, deixa eu fazer uma covinha aqui. Tá bem soltinha a terra, porque a gente misturou muito essa terra, tá bem, olha, parece que não tá fofinha, gente, mas olha como tá soltinha a terra, tá bem fofinha. Isso aqui é nova que eu cortei ontem, então por isso que ainda não brotou. E se vocês gostaram desse vídeo e ainda não são inscritos no canal, se inscrevam no canal, ative o sininho. Ativando o sininho, você será notificado no meu próximo vídeo. Tchau, um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.